Olá pessoas do YouTube, sejam bem-vindos ao meu terceiro episódio de Castlevania, Dawn of Sorrow. Vamos agora enfrentar nosso segundo chefão do jogo, que será um chefão épico. Vai ser um velho conhecido de vocês, pra quem já assistiu o meu Let's Play de Area of Sorrow. É um chefe que já começa a batalha soltando um Kamehameha gigante na gente, né? Que chefe nada amistoso. Nada educado também. Veja só, um velho conhecido de vocês é o Balori. Balori era um dos últimos chefões que eu enfrentei no Area of Sorrow. Então é bem surpreendente ver que ele é um dos primeiros a aparecer aqui, né? Pior de tudo, ele vai tentar ficar me socando, que é uma coisa muito chata e irritante. Acho que dá pra vocês também pisarem no punho dele. Só que nem sempre é possível vocês se evadirem do soco dele. Aliás, eu tenho que equipar alguma arma mais interessante aqui. Também eu acho que essa minha arma tá muito lenta. Eu preciso de uma arma mais rápida. Eu vou equipar slime. Equipar também uma arma mais... Apesar de mais fraca, eu quero uma arma mais rápida. No caso aqui, eu acho que eu vou equipar... Cutlass. Olha, é bem mais rápida. Eu vou poder me evadir mais facilmente com essa arma aqui. Opa, tô morrendo lindamente aqui. Isso aqui. Ó, eu posso atacar mais frequentemente, apesar da fraqueza aparente dessa arma, né? Opa. Caramba, ele tá me onando aqui. Que realmente, eu não tenho muitos meios ofensivos, meios evasivos que eu posso usar contra ele. Ele move a mãozinha dele muito rápido, né? E esse Kamehameha dele tira um terço do nosso life atualmente. Não é uma coisa muito bacana de acontecer, né? Então, evitem. Vai, agora, tem que usar o símbolo mágico. Foi. Matei o desgraçado. Tive que usar duas poções, né? Pela primeira vez nesse projeto. E obtive a alma dele. Toque a tela de toque para quebrar certos blocos. Ou seja, é uma soul cinza que é do tipo habilidade. As almas que são cinza, elas não consomem MP, elas são permanentes. São habilidades inatas que o Suma adquire, que não exigem que vocês gastem MP. Para quebrar esses blocos, eu tenho que tocar aqui, ó, usando o meu mouse, no caso, já que eu tô usando o emulador, né? Posso quebrar os bloquinhos sempre que eu quiser. Digamos que foi uma forçação de barra, porque isso não contribui muito para a gameplay do jogo. Eles fizeram isso só para dizer o seguinte: ah, nós lançamos um jogo de Castlevania para Nintendo DS. Então, é nossa obrigação utilizar a capacidade que o DS é mais conhecido, que no caso é a tela de toque. Porque na época que o Nintendo DS foi lançado, em 2004, o grande chamariz do sistema era exatamente isso, a capacidade que ele tinha de usar a tela de toque. Então, até antes de começar a serem lançados smartphones como são conhecidos hoje, era uma coisa até inovadora para a época, né? Eu acho que talvez a Nintendo tenha sido uma das contribuidoras principais. De hoje nós temos uma cultura onde é muito comum nós usarmos tela de toque, né? Nos celulares. Agora eu posso voltar minha arma anterior, né, pessoal? Vamos voltar aqui. Cadê? Partizan. E a alma eu vou colocar qual? Vou deixar slime por enquanto. E torcer que drop uma nova alma em breve. E agora que eu obtive essa habilidade, eu tenho que ir lá pra cima do Wizardry Laboratory. Que tinha uma passagem que estava bloqueada pelo gelo, né? Então é pra lá que eu vou. Então isso aqui, camarada. É só subir, deixa eu ver aqui se eu tô indo próximo lá. Por aqui, é só fazer um zigue-zague aqui. Ir pra cá e depois subir. Morra, criatura. Toma isso aqui pra você. Esse slime é uma boa arma pra se usar em ambientes mais fechados, né? Como aqui é um ambiente muito aberto, não pega tantos hits quanto eu gostaria dos inimigos, infelizmente. Ó, nem pegou esse outro inimigo aqui. Beleza. Eu queria que esse bombe armo dropasse a alma dele, que é uma arma também muito boa, na minha opinião singela. É uma alma que eu sempre quis obter no War of Sorrow, só que nunca droparam pra mim, por maldade. Dessa vez também não querem dropar. Agora deixa eu ver o que eu posso equipar aqui. Vamos equipar de volta a alma do esqueleton, né? É sempre bom a gente voltar às origens. Aqui vai ser a sala de teleporte. Eu não vou agora voltar na Yoko no momento.
Vamos seguindo em frente. Deixa eu ver quantos itens eu tenho. Eu tenho 2 poções. Talvez seja bom eu voltar, né? Não. No próximo teleporte eu volto. Sem problemas. Nada. Porque senão vai. Eu vou perder o ritmo desse projeto, né? Vou perder o merengue, né? Perder o embalo. Então, pra evitar isso, eu vou voltar lá só se realmente for necessário eu ter que restocar meu estoque de poções. Eu acho que essa alma aqui não tá dando mais conta do recado. Eu vou voltar ao Slaughter, que apesar de ter usos bem limitados, mas ela, quando funciona, tira um dano bacana. Deixa eu ver agora pra onde é que eu vou. Ah, é aqui. Vou fazer o seguinte, pra vocês agilizarem as coisas aqui... Acho que vou ignorar esses Armor Knights. Depois eu consigo mais armas dele, ó. Subam nesse elevador e se preparem pra quebrar os vidrinhos que foram aparecendo no caminho usando a touchscreen de vocês. Só que vocês têm que ser rápidos o suficiente. Ah, aqui não deu mais. Droga. Não deu certo. Meu plano maquiavélico. Ah, eu já sei qual foi o meu erro básico. Eu tinha que ter quebrado só uma camada do gelo. Uma das camadas e ficar abaixado pra não ter que ser obrigado a quebrar 3 camadas de gelo simultaneamente, né? Então esse foi o meu erro básico aqui. Ainda mais que é um pouco mais complicado de fazer isso usando o mouse, né? A gente não tem a mesma coordenação motora usando um mouse do que usando os próprios dedos, né? Como touchscreen. Que vamos tentar de novo. Quebrando. Ai, quebrando. Vou me abaixar. Ah, aqui já se abaixa. Ah! Consegui, quase que eu não consigo, mas dessa vez eu consegui, beleza. E agora, pegar dinheiros. Aliás, uma coisa que eu achei interessante nesse jogo é que os candelabros que vocês quebram durante o jogo, eles dropam mais dinheiro do que dropavam no Art of Sorrow, né? Esse aqui é o Garden of Madness, ou seja, o Jardim da Loucura. Acho que ele é análogo aos Jardins Flutuantes do Art of Sorrow, né? Eu peguei Uni do Caverna do Dragão. Deixa eu ver se essa alma presta. É interessantíssimo. Skelerang. Melhora a sua habilidade de atirar coisas. Eu acho que ele deve estar se referindo a todas as armas que envolvem atirar coisas. Vou até fazer um teste aqui. Se eu equipar Skeleton, equipar Skelerang. Então tive que dar uma pequena pausa, mas agora eu já voltei. E eu quero fazer o seguinte teste, pessoal. Equipei a arma do Skelerang, que teoricamente melhora a minha habilidade de atirar coisas nos inimigos. E equipei a arma do Skeleton. Vamos ver quanto dano isso causa. 18. Se eu desequipar essa arma e botar a arma do... Tirar ela, pronto. Tirar quanto de dano? 18 também, então não deu... diferença nenhuma, então eu não sei pra que serve essa arma, sinceramente. Fica a dúvida, né? Então vamos continuar o jogo, lindamente. Deixa eu ver aqui pra onde é que eu vou. Acho que, será que aqui vai ser a sala de teleporte? Não, é a sala de save point. Também serve, né? Porque na verdade eu não estou com tanta pressa assim de achar a sala de teleporte, mas é sempre bom ter ela já marcada no mapa, porque assim pelo menos... Eu tenho maior mobilidade nesse jogo, porque na verdade esse jogo aqui, ele tem uma quantidade maior de salas de teleporte do que o Art of Sorrow. O Art of Sorrow só tinha acho que 5 ou 6 salas de teleporte, esse jogo aqui tem umas 10. Então é excelente isso. Aliás, eu tô equipado com o que mesmo? Partizan. Porque eu percebi que o dano tava muito baixo, né, o dano que eu tava causando nos inimigos. Vamos pra direita. Cuidado com os mandrágoras, que dessa vez aparecem bem mais cedo no jogo. Mas o raio de atuação delas é bem mais reduzido. Eu acho que nesse ponto do jogo eu ainda não tenho ataque suficiente pra matar essas mandrágoras antes que elas explodam. Então eu vou ter que voltar aqui outro dia pra resolver isso. Aqui eu vou usar Uni pra tentar matar ele. Opa! Venha cobra! Olha, essa Uni aqui é uma boa arma. Ela tem o mesmo princípio ativo de, por exemplo, usando uma Holy Water dos Castlevanias anteriores, né? E aqui eu peguei selo mágico número 2, que eu tenho que fazer tipo aquela
aquela mola que é utilizada no Super Mario Bros. 1. Só que ao contrário. Se é que vocês me entendem. Aí, já marquei o próximo ponto do mapa. Beleza. Eu queria ter mais um mapa do castelo. Será que se eu voltar na loja do Hammer, ele vai me dar um novo mapa? Ah, só que eu não tô afim de fazer isso agora. A preguiça está me matando, né? Agora eu sei que se eu for pra esquerda aqui, eu vou conectar essa área com a entrada do castelo, que é o Lost Village. Acho que eu vou fazer logo isso. Olha, planta com planta dá certo. Por mais absurdo que possa parecer, né? Vamos ver o que, que temos aqui. Ah, sim, se a gente vier nessa direção, a gente pode permanentemente abrir aquele portão que estava bloqueando o caminho. Aqui é o Demon Guest House, ou seja, sala de visita dos demônios. Ou seja, é basicamente como se fosse um teatro, né? É análogo ao salão de danças do Area of Sorrow, né? Só que eu tô aqui só de passagem mesmo. Eu não vou poder subir ainda e explorar efetivamente essa área, hein? Ainda. Pera aí. Morre, diabo. Tô aqui só mesmo passando, casualmente, sem maiores pretensões. E aqui nós voltamos pra área inicial do jogo. Que eu vim aqui só mesmo pra conectar essa área com a área anterior. Skeleton Ape. Esse Warg parece que tem uma raridade bem baixa, né? Eu podia logo pegar a alma dele se eu quisesse. Um pouco de insistência, ó. Esse aqui é o melhor ponto de fazer grinding dele, que eu tô percebendo, ó. Existe ponto melhor pra fazer grind do que isso aqui, ó. Logo na saída ele já aparece, né? Venha, cadê sua alma? Me dê sua alma. A não ser que eu esteja enganado. Quanto menos estrelas, será que é mais raro? É a alma? É o contrário do que eu estava imaginando? Não, acho que não. Acho que quando é uma estrela só é porque é mais fácil conseguir a alma. E até agora nada, né? Maldito. Só pra contrariar o que eu acabei de dizer, né? Enfim, acho que já chega. Vou embora daqui. Eu não vou ficar fazendo esse grind pra sempre. Vou logo ativar essa ponte aqui. E com isso aqui vocês voltaram pra o começo do castelo, né? Basicamente. Mas eu não vou voltar totalmente. Eu vou voltar lá pra... Ah não, apertei o botão de novo, aí fecha. Deixa eu apertar de novo pra ele deixar aberto. Porque da próxima vez que eu passar por aqui, eu quero que esteja liberado o caminho. Nada de almas. Ah, já chega. Minha sorte hoje não está muito boa. As almas que eu quero não são dropadas e as almas que eu não quero são dropadas, né? Vai entender. Muito bem, vamos indo por aqui. Eu só vou ter acesso a essa área aqui um pouco mais depois, nesse castelo. Primeiro, depois que eu passar do jardim demoníaco, eu vou pra capela, salvo engano. Só depois realmente que eu vou explorar essa área aí. Pelo menos é o que minha memória me diz, né? Que apesar de eu ter zerado esse jogo 3 vezes, mas o jogo que mais marcou minha memória foi o Area of Sorrow, que eu zerei mais vezes ainda, né? Beleza, oca. Olha, esse Corpse Weed é um ingrediente necessário para eu obter um upgrade das minhas armas futuramente. Então é melhor eu ter isso em mente. Quando eu achar ele numa boa posição de eu fazer um grind, talvez eu logo consiga a alma dele. Por uma questão de... Olha, nova equipamento. Por uma questão de... praticidade, né? Ó, aqui é um bom lugar de fazer grind do Corpse Weed, né? Como vocês podem ver. Só soltar a própria plantinha nele que ele morre, né? Ah, consegui! Nem foi tão difícil assim. Aqui, quando com esse cara, ele envenena a gente, essa lesma gigante aí. Vocês não podem passar daqui ainda porque vocês vão precisar de um selo mágico de alto nível pra atravessar isso aí. Então não adianta, isso aqui vai ser só mais pro final do jogo, que vocês vão poder entrar nessa área central do castelo. E se vocês percebem, essa sala aí basicamente é o centro do castelo. Então certamente vai ser uma área muito importante para o enredo. Como era o caso do Symphony of the Night, que a área central do castelo era uma sala importante. Deixa eu ver o que tem pra esse lado aqui. Nada. Então realmente esse aqui é o caminho. O caminho e a luz. E
E é nessa área aqui que eu vou enfrentar o Dario, que é aquele cara de cabelos vermelhos que eu tinha achado no cutscene anterior. Só que eu não sei se eu vou ter acesso a ele ainda, né? Porque eu acho que ele vai estar no nível muito avançado pra eu enfrentar ele agora. Esse que é o problema, né? Peraí, eu vou fazer o seguinte. Tô indeciso pra onde é que eu vou. Se eu vou pra direita ou vou pra cima. Eu vou logo pra cá, já que não tem mais jeito. Cuidado com esse cara que ele é o cara que nos petrifica. Esse aqui é o Skeleton Farmer. Engraçado isso. Skeleton Farmer é o... É o... Fazendeiro Esqueleto. Uma alma rara, pelo que tá parecendo. Esse aqui é... Yorick. Não sei porque ele tem esse nome. Deve ser algum nome japonês que eu desconheço as origens. Olha, é um Mimic. Ai, caramba. Sai daqui. Esse Mimic, eu nem me lembro qual é a habilidade dele. Talvez seja a mesma do Wire of Sorrow, que faz a gente conseguir dinheiro conforme a gente vai levando dano. Mas talvez seja outra coisa. Ou, droga. Uma coisa totalmente não relacionada. Porque nem sempre, não necessariamente... Os mesmos inimigos que aparecem aqui uma segunda vez, depois de aparecer no Wire of Sorrow, vão ter as mesmas almas que tem no Wire of Sorrow, ou seja, almas que tem a mesma habilidade. Eu consegui Doppelganger. Sweet Souls and Equipment Used in the X. Ah, agora eu posso ter dois sets de equipamentos, ó. Se eu apertar o botão X, eu posso mudar o meu set de equipamentos. Então, se eu quiser ter um set alternativo de equipamento, eu posso vir aqui, ó. Apertar X e colocar aqui. Sumou a Corpse Weed, a família. Por exemplo, vou colocar Armor Knight aqui. E Golem. E aqui vou colocar uma outra arma diferente. Vou colocar, por exemplo... Skeleton. É, essas aqui são as armas iniciais do jogo. Eu deixei aqui, só pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando, né? Vou colocar aqui também uma outra arma diferente. Por exemplo, Blunt Sword. Então, Claymore. Breastplate e Scarf. Pronto. Ó, eu posso variar. Se eu apertar X, eu já mudo de armas automaticamente. Sem precisar voltar no menu. Caramba, eu sempre caio na mesma armadilha. Como eu sou uma anta. Isso aqui pra você. A espada gigante. Será que eu devo voltar? Eu sei que ia ter um save point pra aquela região ali, né? Salvo engano. Então eu vou lá rapidinho só pra confirmar minha suspeita. Onde estou? Vamos matar esse Corpse Weed aqui. Ó, que também é um bom lugar de farmar a alma dele, né? Se ele contribuísse pra dropar pra mim, né? Porque sempre vão ter cópias extras das almas, né? Nunca se sabe. É, aqui é uma nova área. Eu tava pensando que eu tava repetindo aquela sala inicial. Nessa região. Opa, cuidado, cuidado, cuidado. Temos ali inimigos perigosos. Esse é o Ryokuda. Beleza. Eu desço aqui ou não? É, eu não posso subir aqui, então é o jeito. Vamos descer. Realmente, eu vou precisar do pulo duplo pra eu poder explorar essa área em sua totalidade. Então não adianta realmente eu ter esse ímpeto ainda. Tem que esperar e ser paciente. Ah, já pensava que ia ser outro Mimic. Aqui temos o quê? Fleuret é uma nova arma. Deixa eu testar ela aqui, ó. Eu acho que é uma nova categoria de arma. É uma Rapier. É diferente daquela minha Short Sword, da Cutlass. Que ela tem uma animação diferente. Então eu acho que ela tem uma própria árvore de evolução. Diferente das outras armas. Epa, eu tô quase morrendo aqui. Vou usar uma Potion por via das dúvidas. Ai. Caramba, eu vou sair daqui. Então fazer isso bem aqui, ó. Pra vocês aprenderem a não se meterem com Soma Cruz. Morra! Vamos embora daqui. E é isso aí, ó. Já explorei tudo que podia ser explorado no momento nessa região, né? Então eu posso ir agora com mente tranquila para a capela. Vai ser a próxima área. Ah, de novo essa armadilha idiota. Me pegou desprevenido. Vamos indo embora daqui. Será que essa arma tem um especial? Droga. De novo cair nesse truque idiota. Se apertar bola. É, não é tão importante assim. É um especial que nos deixa vulneráveis se o inimigo não morrer nesse ataque, né? Que não é uma coisa muito recomendável de acontecer.
Agora cadê as paredes quebráveis desse jogo que eu nunca mais achei? Será que eu tô perdendo muitas delas e não estou percebendo? Caramba, como é que eu vou matar esse cara sem sofrer maiores danos? Atacando a bunda dele. É uma boa opção. Opa! Ah, agora eu não caí de novo em você nessa armadilha, idiota, seu idiota. Agora onde eu estou? Quem sou eu? Esse aqui eu tenho que matar usando a espadona. Meu jeito. Matar esse Yorick aqui. Peraí. Isso não vai ficar assim. Ai, morre, diabo. E agora... Ah, já pensava que era outro daquela mandrágora que faz um shockwave que causa muito dano, né? Aí, eu tava querendo isso, exatamente. Aqui também eu não vou poder atravessar porque é o centro do castelo, né? Como eu falei pra vocês anteriormente, que só mais pro final que eu realmente vou poder ter acesso a essa sala aí. E aqui embaixo, pessoal, vai ter uma coisa interessante pra vocês checarem. Peraí. Ah, ele tá de costas. Então eu posso fazer um ataque furtivo nele. Ó, tá vendo essa porta bem aqui? Essa porta. Tem o número 777 lá embaixo. Isso significa que... É o seguinte, isso aqui é um pequeno puzzle. Note que eu tenho quanto de dinheiro? Eu tenho... 5.061 de dinheiro. Eu preciso que os três últimos dígitos do meu gold seja 777. Quando isso acontecer, essa porta vai abrir. Que é uma coisa excelente. Aqui eu não posso passar também. Então eu teria que voltar no Hammer pra montar o meu dinheiro para que ele fique exatamente com 777 com os três últimos dígitos. Mas eu vou fazer isso depois. Eu não posso fazer isso agora porque eu tô longe do... Da sala de teleporte também. Eu vou esperar. Quando eu tiver a chance de tiver acesso a uma sala de teleporte, eu vou lá no Hammer e faço os ajustes necessários para eu me certificar de que eu tenha 777 como os outros três últimos dígitos do meu dinheiro. Ai ai ai, eu estou morrendo. Acho que eu vou ignorar esse cara aí. Eu não tenho saco para levar danos descontroladamente. Eu estou com medo de morrer. A Capela Negra. Ou seja, passo que no Symphony of... Ou no Area of Sorrow era só capela. Esse aqui é a Capela Negra. Então é uma capela mais maligna do que a outra, né? Esse aqui é um inimigo, esse inimigo é o Mini Devil. Agora cadê meu save point? Ah, por que eu fui usar minha poção se já tinha um save point bem aqui, né? Mas tudo bem, pessoal. Vejo vocês no próximo episódio de Castlevania Dawn of Sorrow. Aqui quem falou foi o Sword Lunge. E até a próxima. Tchau!